A gente corre tanto, acorda cedo, luta o dia todo. É de casa para a rua, para o trabalho, para a feira, para a igreja. Roda por muitos lugares, mas tem uma referência: a casa da gente. A casa é o porto seguro de onde a gente parte e para onde a gente volta, sempre. Quem não tem casa e família fica desnorteado, fica pela rua. E é triste ver que está aumentando o número de pessoas na rua, que não tem mais casa para morar. Essa gente perde a referência, não tem para onde voltar. Bom, não é o nosso caso, pelo menos ainda não. A casa é a nossa referência. Mesmo que seja uma casa pobrezinha, sem conforto nem nada, ainda assim, chegar em casa é uma coisa prazerosa. É como aquela música que Alba Ramalho canta: estou de volta pro meu aconchego. O que a casa tem de especial pra gente é que é o nosso cantinho, o lugar da nossa intimidade. Lá tem gente que nos conhece, estima. É um lugar pro nosso descanso, sossegado, longe do trabalho, longe da formalidade da vida. A casa, mesmo pobrezinha, é uma referência para nossa vida. Em todas as áreas de nossa vida é assim. Temos que ter um ponto de referência para a gente não se perder, para não ficar sem um apoio. Qual será esse ponto de apoio do ponto de vista dos valores, da nossa vida interior? Eu estou me lembrando daquela história de Jesus falando com Pedro. Pedro tinha dito que Jesus era o Cristo, o Messias que Deus enviou, o Filho do Deus vivo. Pedro disse que acreditava em Jesus. Disse isso a ele mesmo. Pedro mostrou a sua fé. Foi quando Jesus o elogiou e disse que ele era uma pessoa abençoada. Tinha fé. E aquilo de ele reconhecer o Messias era uma revelação de Deus no seu coração. Era coisa de Deus. E aí vem o melhor. A fé é a pedra firme sobre a qual construímos uma vida feliz, segundo a vontade de Deus. Jesus disse que ele, o Pedro, cheio de fé, ia ser a pedra onde ele iria construir a sua igreja. Olha que coisa! A fé de Pedro ia ser a base da comunidade de Jesus, de sua família. Pois é assim a vida. Precisamos de uma referência, de um ponto de apoio e de segurança. Dali partimos, para ali chegamos. É a nossa casa, onde mora a nossa família, onde guardamos as nossas coisas, onde estamos sossegados, tranquilos e seguros. A casa é a referência para o nosso dia a dia. E a referência para a nossa existência, sabe qual é? É a fé. A fé em Deus. Fé em seu Filho Jesus Cristo, Salvador. Fé que é um dom de Deus, uma revelação do Pai. Você tem fé? Então está seguro. Está segura. Tem uma referência. No meio das lutas e preocupações que a vida comporta, você não vai se desnortear. Quem tem fé tem tudo, tem referência. Pode construir sua vida sobre uma rocha firme. Ninguém o derruba, nem os ventos fortes, nem as tempestades.